Era o nome dado aos sumos sacerdotes das antigas escolas de mistérios. A palavra tem origem grega e significa aquele que ensina as coisas sagradas. Bieros é igual à palavra sagrado. Prates é igual à palavra ensinar. Para quem não sabe, o Hierofante é uma carta do tarô, porém ela é repleta de arquétipos aos quais a gente vai estar tá comentando hoje e assim a gente vai trazendo mais significados a coisas desconhecidas das quais a gente não tem muito conhecimento. Estou diminuindo às vezes o tamanho do vídeo para justamente falar carta. A carta e algumas, algumas cartas serão, é, como diz assim, com mais significados e a gente vai trabalhar, né, todo esse significado. Então, em outros baralhos do tarot, a carta chama-se simplesmente o Sumo Sacerdote. Sobretudo as mais antigas o Papa. Ah, nesta Nesta carta, nós encontramos duas chaves né, que simbolizam assim ao pé do trono. Referem-se a Pedro, o primeiro Papa, a quem, segundo a tradição bíblica, Jesus disse: Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Mateus 16, é, versículo 19. Em virtude do poder destas chaves, na crença popular. Pedro é considerado o porteiro do céu, em duas chaves são os principais símbolos do brasão dos Papas. A coroa tríplice, as três cruzes, a bainha do traje e a cruz tríplice do sumo sacerdote são símbolos da sua competência sobre os três planos corpo, alma e mente ou também céu, terra e inferno. Em contraste com as figuras apresentadas até aqui. Esta carta surge pela primeira vez, além da enorme figura arquetípica principal, outros seres humanos são os noviços, que estão em pé ou de joelhos ao pé do trono para receber as instruções do sumo sacerdote. Nesse tema existe um paralelo com o despertar da consciência da criança, a primeira percepção de consciência de outra pessoa, o olhar para os pais ou outros adultos que são encarados. Como grandes demais. É a hora e a criança desperta aos poucos o sentimento inicial de unidade, de ligação. Contudo, cada um começa a dizer pela primeira vez e a recolher cada, cada vez melhor a diferença, os limites entre ela mesma e os outros. Assim, na educação do herói, o hierofante corresponde à sua preparação para aquilo que ele estará prestes a enfrentar mais tarde, lá fora. Vou repetir aqui, gente, um ponto importante aqui. Quando a gente fala do herói, é como eu digo para vocês: os heróis hoje em dia não usam capa. Né? Uma mulher que cria os filhos sozinha, separada, e que tem que trabalhar fora e ao mesmo tempo educar essas crianças, torná-los é, cidadãos civilizados, é, que respeitem a lei, que, são, que sejam no futuro bons maridos e boas esposas, essa mulher é uma heroína. Só que o que acontece aqui é que nós temos que entender que hoje, o hierofante ele pode aparecer na sua vida. O que, que significa o hierofante? É o um momento em que o, o, este mestre, este educador, surge na sua vida. Para uns, pode ser um vídeo do Helio Couto. Para outros, pode ser o, o satkuru Para outros, pode ser o Carlos. Pode ser o um, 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 que se chama a educação do herói. O que significa o hierofante? Ele não leva o mérito do herói. Ele apenas educa o herói no momento em que o herói precisa muito dessa instrução. E então, às vezes, vai aparecer esse arquétipo na vida das pessoas. Esse é um arquétipo mais que vai surgir de repente. Ele tem símbolos. Eu vou estar tá falando um pouco sobre isso. Vamos terminar aqui nossa leitura preparatória. Assim, na educação do herói, o Irofante corresponde à sua preparação para aquilo que será de enfrentar mais tarde lá fora. O autor dá, uma, dá um exemplo de Quirón, o mestre de Aquiles. Ou seja, quem é Quirón, né? Senão o, o centauro sagrado, né? O arqueiro que simboliza o, o, no cosmos aí, né, quem entende de, de astrologia, astronomia, né? Tem a, o negócio de Sagitário lá, né? A forma das estrelas de Sagitário. E, na verdade, Sagitário é Sargitário simbolizado por Centauro... Que é o mestre de, do herói Aquiles... Né, que vocês conhecem muito bem, né? Continuando... A carta representa o período em que a consciência do herói se desenvolve... Em que ela aprende a diferenciar o bem do mal... Ela apresenta também a confiança em Deus... Que o herói necessitará durante sua jornada... E que aumenta a partir da sua infância... Lembra que nós falamos aqui... Fazendo uma junção aqui da imperatriz e dessa transição da imperatriz para a sacerdotisa, nós podemos entender que o, o, o centauro, que vai simbolizar também aqui o um momento do Hierofante, que é na, na verdade é um sumo mestre, né, um mestre sagrado que chega na nossa vida, é, nós temos que entender que essa forma de imperatriz tem um momento em que a pessoa não sabe nem mesmo é, imperar sobre sua própria vida, não sabe organizar sua vida e às vezes é muito importante a pessoa buscar esse conhecimento. Então, ela vai encontrar várias pessoas pelo caminho, como Alice no País das Maravilhas. Ela encontra várias pessoas e todas elas, de certa forma, é um tipo de mestre que chega naquele momento na sua vida. Às vezes é um coelho, às vezes é uma carta. Às vezes assim e assim sucessivamente, e a pessoa vai encontrando respostas nas formas mais diversas, que é o que o Conto de Fadas quer trazer para nós. Que a gente também, nessa vida, que sendo esse, fazendo esse caminho do herói, a gente também vai encontrar vários mestres. E então esses mestres podem estar surgindo em diversas formas na forma de animais, na natureza, de árvores tudo tem seu momento, basta você estar atento a tudo isso. O cerne do ensinamento, no entanto, está na mão do sumo sacerdote, dando a bênção. Os dedos esticados representam o mundo visível, o notório, enquanto os dois dedos dobrados representam o invisível, o oculto, o transversal. Não é muito comum você ver em hum, pinturas a, as posições de dedos. O que as pessoas não sabem é que muitos quadros desses artistas famosos que eram verdadeiros estudiosos, alquimistas de símbolos, eles sabiam como posicionar a mão. Então, para o leigo que olha um quadro de Mona Lisa, né, de outros que você pode ver por aí, você vai ver posicionamentos, é, mãos, e você vai entender que aquilo tem um simbolismo muito forte. Para quem entende, e aqui a gente pretende ir é, devassando, conhecendo todos os símbolos e repartindo esse conhecimento com você, que é para que você, quando olhar uma coisa, não seja é, enganado, que não tenha aquela visão literal é, que as pessoas, que a maioria das pessoas tem, quando olha uma coisa, ah, bonito, feio, não sabe interpretar tudo aquilo que, que que se é expressado através da arte. Da mesma forma, quando você ver um centauro agora, você vai saber o que significa um centauro, né? No caso, no caso como eu digo aqui né, Quiron, o mestre de Aquiles, surge num momento específico para, para ensinar né, para doutrinar. Então tudo isso são formas que você vai captando e você vai é, destrinchando e fazendo trazendo isso para dentro da sua própria vida tá? No entanto, a, na mística dos números 05, a soma dos dedos simboliza o sentido o essencial. Como se pode reconhecer facilmente na palavra quinta essência, que é em palavra em latim quint, que é cinco, e em latim também a palavra essentia, quer dizer ser. Portanto, é o teor da mensagem. Somente quem dirige sua bênção para ambos consegue compreender o essencial. Veja gente, como eu falei, tanto na Índia como em vários povos, existem sinais feitos com a mão. E cada dedo tem, como diria ditado, né? o, são como cinco sentidos. Né? Tem, nós temos os nossos cinco sentidos, as cinco, as, as cinco direções. Né? E como ele diz aqui, simboliza o sentido essencial. Né? Então, para você ter uma noção, que às vezes a gente está falando aqui, você não consegue no momento captar. Mas fique tranquilo que a, tudo isso vai, uma hora, brotando despertando dentro de você. Quando você acordar, você já é uma pessoa que não cai mais na visão literal das coisas. Né? As metáforas, você não confunde metáforas com histórias reais. Né? Sabe que há um fundo de verdade ali, mas há muito de simbolismo em tudo aquilo. Né? Quem observa, só observar o exterior não encontrará a direção e o essencial, como tampouco encontrará quem se voltar unicamente para o transcendental aqui gente vou vamos de novo aqui pegar porque eu sei que tá está complicado, ainda tá difícil O que eu quero dizer aqui é, na, na, traduzindo para vocês aqui é que como eu falei do imperador estar aterrado né? e também no final da vida você se torna o mago onde você vai para o transcendental e o que acontece com, com muitas pessoas que querem ir muito cedo ao transcendental, ela não vai encontrar nenhuma coisa nem outra. Porque o texto diz aqui é bem claro, ó. Quem só observar o exterior não encontrará a direção e o essencial. Quem só observar o exterior, ou seja, a pessoa que só olha do lado de fora, materialista, só vê as coisas, né? materiais que querem que tá do lado de fora que quer pegar. Como tão pouco os encontrar quem se voltar unicamente para o transcendental. Aqui fica claro o equilíbrio. É, entre você viver o um mundo material estar aterrado e ao mesmo tempo também fazer o que voltar-se para dentro foi o que eu falei não vai viver uma vida inteira material aqui no final como imperador que no final você vai se apegar você vai se apegar à família à história da família você vai se apegar aos objetos aos bens materiais você vai estar extremamente apegado e vai ser muito difícil você largar tudo isso ao passo que, se você tem uma vida material, mas escolhe um horário, um canto mágico, para você sentar-se, ler, absorver um pouco de conhecimento, além daquilo que eu acho que eu, um dos conhecimentos, para mim, que é super importante, é essa tradução dos símbolos que são usados pelos homens, pois assim você consegue entender muita coisa do lado de fora e do lado de dentro. É por isso, continuando, né? É por isso que o herói precisa percorrer dois mundos. A fim de encontrar o essencial. O mundo exterior, consciente, que corresponde ao dia. O mundo interior, inconsciente, que corresponde à jornada pelo mar noturno. Vejam, gente, que cada vez que a gente vai lendo e vai estudando junto aqui, quantos símbolos já foi falado aqui em, nesses poucos minutos que a gente está junto aqui. Quando se fala do dia, se fala do consciente. Quando se fala da noite, se fala do inconsciente. É, que corresponde a uma jornada noturna. Os Nibel, Nibel, Nibelungos contam com Sigrifreid, como Sigrifreid foi criado pelo anão Regim nos mitos gregos. Respeita-se como grande professor e educador, principalmente o sábio centauro Quiron, que transmitiu a muitos heróis como Jasão, Asclépio, Aquiles, Hércules a sabedoria e a habilidade necessária para o seu caminho de vida. Como centauro, ele muitas vezes é representado segundo o signo de Sagitário, no qual, por sua vez, corresponde arquetipicamente ao sumo sacerdote. Tá? Vamos às palavras chave então, como a gente tem feito no, no, nos outros vídeos, para que a gente possa concluir aqui. Arquétipo, o hierofante, o santo. Consumo sacerdote. Tarefa: Prestar atenção e respeitar o notório e oculto. Busca de sentido. Objetivo: A quinta essência, Encontrar o sentido. A direção. Risco: Hipocrisia. Presunção. Pretensão de ser guru. E quantos né, caem nessa, né, gente? Quantos estão ao longo da vida? Porque veja só. O imperador, ele é tentado a, a estar como irofante. Mas veja só, a, poucas pessoas têm essa predisposição para ser esse, esse mestre, essa, esse sumo sacerdote. É necessário uma pessoa que dedica-se muito. O conhecimento não é de graça. Exige-se horas de estudo, exige dedicação, suor, lágrimas, pois você decepciona as pessoas que estão à sua volta. As pessoas gostariam muito mais de sua presença. Ou você acha que essa hora que você está nos livros, onde é que você poderia estar? Se não se relacionando com pessoas, vivendo a vida aí fora. Então há é um preço muito caro a ser pago. Não subestime quem perde seu tempo estudando, fazendo outra coisa. Simplesmente essa pessoa seguiu e segue essa tendência hierofante dentro de si. Então a gente deve respeitar. Cada um tem um processo. Né? E aliás, essa transição pode acontecer para muitos magos também que chegam no final de sua vida com uma idade aí de 65, 70 anos é muito comum eles estarem já nessa nesse processo de mestrado né há, há aqueles que conseguem se tornar esse mestre esse hierofante. Né? mas lembrando que ser um arquétipo como o um Sagitário como um Centauro não é fácil não é nós estamos falando aqui de de pessoas simples que tem um certo conhecimento. Não estamos falando de gente com substância, com conhecimento profundo. tá? E vamos lá, como a gente fala, né? O, a disposição íntima. Ser levado pela confiança em Deus. Experimentar coisas significativas. Então, se você já tem essa coisa de ser levado pela confiança em Deus. E de experimentar coisas significativas. Querer experimentar coisas significativas. Você tem algo de, do Hierofante dentro de você. Como, como tudo que a gente está falando aqui, gente, cada carta traz aqui um, um pouco de sabedoria, um pouco de conhecimento. Então, é, não, não, não subestime nada do que a gente está passando aqui, tá? Eu, tudo encaixe uma coisa na outra e a gente vai fazendo essa junção aqui. Nós conseguimos ver bastante símbolos aqui hoje. E Acho que se você prestou atenção, você vai conseguir encaixar e entender. Serenidade profunda seu coração. Eu me torno você.